Pierce ni Vance. Ainda deu um golpe em mim ainda pra completar a merda, hein? Ele pega de parede, vai pra cabeça. Vai levar um escopo daqui, ele vai, agora ele vai chorar de lag, espinha. Toma. Quero. Cadê, mano? Boa. Toma, Cleiton. Esse que você pegou no passado. Toma. Oh, Acertei. Boa. Boa. Toma, seu motor largado. Espera aí que nós vai rádio. Ei, o cara congelou, moleque. Boa. Foi acertar lá no vídeo, velho. Recuperei ele. Toma, toma na cabeça. Toma, dano oh, game. Senhor, caramba. Essa bala mesmo. Já. Toma. Ei. Ô, Samuel. Boa, boa. Poxa, ele tá com o nome verde, agora que passou vermelho. Tá red forte. Olha ele aí. Boa, boa. Mata, não vou poder matar não. Boa. Falei que você cansou pra tentar. O cara parou. Mata lá, gente. Caraca. Tô atrás dele. Esse PL, pelo amor de Deus, carinha ruim. Ainda peguei ele aqui ainda. Manda, Cris, manda, Cris. Ele é ruim, viu, cara? Esse carinha PL aí, pelo amor de Deus. Vê pra que ele vai. Toma, xarope. pega aí, dá mão de mim. Vou pegar as pernas. Foi mal, boa, boa. Eu tô empolgado com o que ficou. Como assim? Nossa, eu tirei, pensei que a mulher ia vir pra fim pra. Boa, Samuel. Cuidado, lá que o medo vai fugir. Toma mesmo. Samuel. Tô violino. Ah, bala, tu já era. Matei os três. Aê, três, xarope! Toma, que
Ai, Misa, não sabe fazer isso não, velho. Não adianta. O bagulho espera passar na mira, velho. Consegui escapar. Aê! Drone câncer. Vou lhe pegar, cara. Câncer lixo. Toma, câncer. Toma. Nossa, vai dar, né? Filha!